Camargo em Diamond pra você. Hoje eu estou numa nuance zen, assim. Eu não sei se é meio íntia, meio astrologia, meio planetário. Não sei, mas é uma nuance bem descontraída, porém pensativa e light, porque o tema de hoje pede essa vibração apropriada, porque hoje, a seu pedido, nós vamos falar novamente de astrologia, a influência dos planetas nos signos do nosso zodíaco. Vamos falar de florais maravilhosos, florais astrológicos. Vamos falar de mapa natal, usando o meu mapa como um dos exemplos também de como se processa esse mapa natal. E quem comigo para responder tudo isso? Nós vamos ter a presença novamente de Barcelos Fernandes, ele que é jornalista, que é editor e que é astrólogo e terapeuta transpessoal. Vamos continuar o nosso bate-papo que você gostou, você aplaudiu de todo o nosso norte de Santa Catarina. Hoje, mais respostas, mais curiosidades. Super beijo após a nossa chuva de diamonds, Leandro Camargo com Barcelos e você. Maravilhosos como Sabrina Sato, como Cláudia Leite, Ivete Sangalo. Muitas pessoas. Nossa, então eles muito felizes. O nosso vai muito plano. É isso aí, Rafaela Lembro, Frequim Senate, vai Leandro Camargo. Estamos em São Paulo. Isso. Promo. Embelezando as nossas questões, temperamento, as energias. Na casa do cliente, ontem a gente esteve muito de uma recepção curiosa. Olhem aqui quem está aqui, missão dada é missão cumprida. Quem está aqui? O nosso policial militar paranaense, mas radicado em Joinville há muito, o Bruno Poczinec, que é o nosso Mr. Brasil 2017 e teve a grata satisfação e a grata honra de concorrer no Mr. Grand International e ele arrebatou o título, representou o Brasil, representou Santa Catarina e Joinville e os policiais militares no concurso e foi o vencedor, concorrendo com Misters de diversos países do globo e ele é o Mr. Brasil, como você já sabe. E agora ele é o Mr. Grand International, ou seja, é o homem mais bonito do mundo 2018-2019. Super parabéns, meu amigo, merece. Você é um cara incrível, além de bonito. É humilde, é sincero e tem muito o que prosperar. Amanhã ele já estará conosco em Joinville e quem sabe ainda essa semana ele estará comigo aqui ao vivo para contar um pouquinho de como é se sentir o homem mais bonito do mundo ostentando o título de Mr. Grand International 2018. E onde foi o concurso? Na minha queridíssima Porto Alegre. Salve Rio Grande do Sul. Deu sorte para o catarinense ser no nosso Rio Grande do Sul. Super parabéns, Bruno. Conversamos amanhã na sua chegada. Super beijo, sucesso sempre. E falando em sucesso, Barcelos Fernandes, será que isso estava escrito no mapa natal do nosso Mr. Brasil e agora Mr. Mundo, então, tudo bem? Com certeza, né? Agora com esse retorno de Júpiter também, né? Aí em Sagitário, com certeza aí deve ter dado muitas bênçãos, né? Pois é, porque deve ser uma sensação né, maravilhosa, porque imagina, você concorre com homens belos de inúmeros países do globo, uma semana inteira de provas e tudo mais, e ao final acaba sendo o eleito e honrando a nossa Joinville. Com certeza. E está a nossa polícia militar. Está de parabéns. Realmente. E ele já disse na mídia nacional que ele não vai se exonerar. Ele vai continuar sendo policial militar, Mr. Brasil e Mr. Grand International. Legal, Se fizesse mapa astral, com certeza já aparecia. Mapa natal,
Com certeza, porque tudo está escrito, né? A gente faz o nosso caminho, nada assim é tão determinado, né? Porque a gente tem um livre-arbítrio e tem as nossas escolhas pessoais, sim, né? Mas, sem dúvida nenhuma, o nosso mapa, os signos, né, do nosso mapa e todos os planetas, e mais a Revolução Solar, que é o ano de cada, o ano pessoal, né? Quando o Sol ingressa no nosso aniversário, sempre tem um novo mapa aí para a gente fazer, para a gente descobrir quais são as tendências daquele ano quando a gente faz o aniversário, né? Ô, beleza, então o meu tá perto, porque o meu é 10 de dezembro, tá perto do Zauê. Muda coisa, na verdade, muda muita coisa. Porque o mapa natal, como eu falei no programa anterior, né, que eu estive aqui, é a impressão digital, é aquilo que a gente carrega para uma vida inteira, né? Que é a nossa impressão digital, quando a gente nasce, né, o desenho do céu naquele momento. Sim. Todas as tendências kármicas, sucesso que a gente vai obter em várias áreas da nossa vida, né? Então, tudo ali está muito pré-determinado, mas ao longo do tempo a gente vai tendo nosso crescimento pessoal, a gente vai tendo nosso desenvolvimento, né? Vai fazendo as nossas escolhas, certas ou erradas, né? Ah, e aí você tem o livre-arbítrio, né? O livre-arbítrio, né? Mas tem uma tendência muito forte aí, que vai pré-determinar aí o que a gente vai alcançar durante a nossa vida. Você viu que eu vim em sua homenagem? Sim, hoje, com tá essa pegada belíssimo. Meio indiana, meio astrológica, mas você também está. Hoje eu vim mais, né, com uma pegada mais leve. Mais leve, mas tem uma presença cósmica aí envolvida. Me conta, antes de entrar falando no meu mapa natal, pode falar do que for positivo, do que for negativo, não tem problema, então, né? Eu quero saber o que dizer de cada planeta e alguns signos. Uhum. O que, que a gente pode comentar? Vou te dar um desafio. Né? O nosso cinegrafista, o meu, é de qual signo? É touro. E aí, o que diz touro, rapidinho? Bom, touro é um signo do elemento terra, né? É o elemento terra, touro. Ele é, no amor, ele é muito apaixonado. Aquelas pessoas, assim, de uma sensibilidade muito grande, né? Como todo signo de terra, também um pouco desconfiado, né? Não se entrega assim totalmente. E qual é o planeta que influencia? O planeta que rege touro é o mesmo que rege Libra, que é Vênus, né? Então é o planeta do amor, né? Mas como está no signo de terra, então ele é um pouco mais comedido, ele é um pouco mais assim, observa mais, né? Então assim, a pessoa, né, que vai se relacionar com touro, tem que ser aquela pessoa assim muito focada para algo sério, né? Para um relacionamento muito sério. Ah, o Belo é sério, né? Na coisa, ó. Então tudo vai depender também como é que está a lua, né? Dessa pessoa, onde é que está a lua no mapa dela. Sim. Mas no geral, assim, eles são extremamente sensuais, né? O signo de touro é extremamente sensual. Então vai fazendo, né, aquele chaveco todo e tal, tal. Mas no fundo, ele está observando muito o que vem de fora, o que vem do outro, se ali é um terreno fértil, se ali ele pode construir algo realmente concreto, porque também é muito ligado, é um signo muito ligado à matéria. Né? Então, é algo assim, será que vai dar para construir alguma coisa com essa pessoa? Vamos ver, né? Então, deixa na interrogação. Agora a gente quer saber peixes. Peixes. Bom, peixes... Ó, o Val tá buzinando lá, e o meu é aquário, calma, é o próximo. Peixes, originalmente, é um signo da casa 12, né? Porque o mapa, ele tem 12 casas, né? Que vai dar 1 até a 12. É o último. É o último. Então, a casa 12 é uma casa de recolhimento, é uma casa, assim, do karma, da introspecção, da abnegação, do altruísmo, né? É uma casa da espiritualidade, é uma casa que significa também... como é que a gente faz os nossos movimentos mais introspectivos, né? Mais silenciosos. E quando tem ali, por exemplo, o Sol, ali está na casa 12, né? Quando está realmente na casa 12, são pessoas assim muito... o signo de peixe são pessoas muito espiritualizadas, né? Ah, é muito voltada para o outro, para a caridade, voltada assim para as coisas da humanidade, né? Então, qual é o planeta? O planeta que rege peixes é Netuno. Netuno? Netuno aí tem uma pegada, depende de onde é que está o Netuno no nosso mapa, né? Netuno, ele é um planeta, assim, o pai do escapismo.
Então tem que ter um certo cuidado com Netuno, porque tem pessoas com Netuno mal aspectado que acabam se deixando levar assim para a drogatização, para o escapismo. Esse é o negativo. É o negativo. O positivo é que Netuno é altamente sensitivo, né? Altamente criativo. Então tem várias qualidades, né? Mas o negativo é aquele escapismo mesmo. O signo de peixes tem tudo isso evoluído, né? E o touro do Melri tem a chifre. É o chifre que determina, que é o negativo. Então, o touro tem essa coisa que as pessoas falam muito, né? São teimosos, né? Sim. E tal. Tem um quê de teimosia, sim, porque são signos fixos, né? Muito ligado ao elemento terra. Tá? Ah, então, outra questão que a gente pode comentar um pouquinho é sobre os elementos nos signos, né? Sim. Que é muito importante a gente saber no nosso mapa, quando faz o mapa natal, é para saber assim, quais são os elementos, qual a quantidade, pontos que eu tenho de fogo, de água, de terra e de ar. Porque isso determina muito na minha questão da minha saúde e da minha personalidade. Sim. Também. Então, assim, tem pessoas que têm, só um exemplo, né? Tem um excesso de água no mapa. Pode se tornar aquela pessoa, assim, muito chorona, muito emotiva demais. Ai, não, e a gente não, né, quer. Ou então, esconde um pouco os sentimentos de uma certa forma. Pode prejudicar o lado físico também, né? Excesso de água, pode ser pessoas mais corpulentas também. Tem várias situações. E acho que eu tenho água, então, porque eu estou inflando. Não, você está bem aqui, no seu mapa, aqui falando do seu mapa, tá bem equilibrado os elementos aqui, né? Está bem equilibrado. Você tem terra e ar, que são 5 pontos, né? Está bem equilibrado. E água e fogo também está bem equilibrado. Bom, vamos falar um pouquinho do seu mapa, então? Posso falar do negativo, sem problema. Você tem aqui o Sol na casa 11, em Sagitário, né? Por que que a gente fala aqui assim, ó, é importante saber qual é a casa que está o nosso Sol, né? Sim. Porque não adianta saber assim, eu sou do signo Sagitário. Mas qual é a casa que está? Porque o Sol é nossa vitalidade, a nossa expressão é da nossa alegria interna, né? Da nossa motivação interna. Sim. É o nosso pai, porque é o Sol central, né? O Sol é que dá energia, que dá vida, né? É a nossa expressão maior. Numa casa 11, ele indica que você, além, né, de ser aquela pessoa dinâmica, que é o Sagitário, alegre, jovial, ele tem um ótimo relacionamento com as pessoas. Ai, desculpa aí, tô me assando agora. Daqui a pouco ele vai chegar no positivo, eu mato ele. No negativo, quer dizer. Tem essa questão do interesse pelas filosofias de vida, né? Pelas altas filosofias, pela espiritualidade também, mas é muito filosófico, né? É muito de querer, assim, ajudar as pessoas também, né? De ajudar o outro, de levantar os caídos, né? Com ele não tem tempo ruim, não tem tristeza. Então, A gente levanta só uma vez. Se não foi, a segunda a gente bota o pé no pescoço não, e termina de uma vez. Também não tem muita paciência, né? Nesse sentido. Mas na casa 11... que é a casa dos amigos, que é a casa dos amigos de maior valor, aqueles amigos que a gente escolhe para a nossa vida, né? Então, o Sol na casa 11 indica que você é muito voltado para as amizades, é muito voltado para esse social, mas sempre cercado de amigos. Assim, que maravilha. A tua motivação maior na vida está muito ligada às amizades e aos projetos de vida, porque é uma casa que fala também dos nossos projetos e aspirações. Então, você está sempre pensando num projeto novo. Na sua cabeça, Sim. você está sempre pensando... Tem três que eu vou lançar daqui a pouco, tá, se Deus sempre quiser. Sempre pensando qual é o meu novo projeto. E aí é legal porque Sagitário é um signo de fogo, mas é um fogo que concretiza, é um fogo que realiza, é um fogo pé no chão. Não é um fogo de palha como o ariano, por exemplo. Uhum. Né? Porque o ariano, ele é o fogo... É importante, assim... Todos os signos são importantes. Eu não estou. Não, né? Não desmerecendo vamos nenhum. Não vamos fazer bullying, não é? Com nem de escorpião. Signo. Depois eu chego em escorpião lá, né? Que é o tão temido, né, do zodíaco. E que eu acho maravilhoso. Então, assim, é um fogo, o Sagitário é um fogo de estabilidade. É um fogo que concretiza, que ele vai, ele começa as coisas e ele dá continuidade.
Ao contrário, como eu falei de Áries, Áries é um fogo de propulsão. Ele é um fogo de combustão. Ele precisa dar aquela chispa para poder iniciar. Para poder pegar. Para poder iniciar, para poder abrir caminho para os que estão vindo atrás, né? Então, é muito comum pessoas do signo de Áries ter essa sensação de que começa uma coisa, mas daí não tem mais aquele desafio. Ele já quer outro desafio, porque ele, aquele já foi, ele já abriu o caminho, ele já... E o meu ascendente realmente é aquário. O seu ascendente é aquário. Ó, Val, o teu signo é meu ascendente. Lembrando que o ascendente é a personalidade, é como o outro me vê, é como eu me mostro para o outro. Porque muitas vezes o meu signo solar, as pessoas não estão me vendo assim muito sagitariano, por exemplo, no seu caso, né? As pessoas estão te vendo mais aquariano. Porque é o teu ascendente, é a tua personalidade, é a casa 1. A casa 1 é a casa da criança interior. E essa, é verdade que essa personalidade, ela começa a surgir mais depois que a gente faz 30? 20 e poucos, 30? Olha, eu assim, ó, aí existe um contrassenso aí, né? A gente fala muito dos 28 anos, que é esse ciclo forte da porque nossa quando, vida. Porque quando vou pro horóscopo, pode ser aquele escrito que a gente vê no jornal, em algum livrinho, eu sempre leio os dois. Eu leio o meu signo original, que é o Sagitário, e corro para ler o Aquário para ver como é que está os dois. O que acontece é que nesse ciclo de aí dos 28, dos 29, a gente está tendo aí um retorno de Saturno, que completa assim, um ciclo muito forte na nossa vida, que fala muito da nossa maturidade. É aquilo que já está estabilizado na nossa psique em termos de maturação, de maturidade, de comprometimento, né? Do que a gente quer para a nossa vida. Então, nesse caso, claro que o ascendente, que é a personalidade, ela vai enaltecer mais, ela vai brilhar mais, você tem que se colocar mais na sua personalidade. Mas desde criança, né, se você lembrar como é que foi a sua criança, eu lembrando também da minha criança, a gente já percebe que nós já carregamos o nosso ascendente também, desde criança a gente já traz ele. Né? A gente já traz a nossa personalidade junto. Então, não tem muito, não é muito taxativo dizer que é nos 29, que é nos 30. Eu dei um passeio pelo meu mapa e vi que você fez prospecções de períodos e anamneses detalhadas do que eu devo vislumbrar em cada período. Neste caso... Ele é fidedigno porque tem todo um estudo a partir da minha data de nascimento, do meu horário, do nome completo e tal. E esses que a gente fica lendo assim, que a gente não pode pegar um horóscopo, para tudo, vai morrer, vai cair uma pedra, não sei o que lá. Porque a gente tem, as pessoas, caiu no descrédito, a gente tem que trazer um pouco, resgatar um pouquinho da história. Essa coisa que cai no descrédito é porque antigamente a gente tinha um jornal impresso, que era lá na redação. No meu Rio Grande do Sul, a mais famosa no segmento era Zora e Onara. Ah, Zora e Onara. Não sei se você lembra. Eu lembro. Nossa, a gente corria para escutar a Zora e Onara falar no jornal. Verdade. Né, a respeito dos signos. Nossa, você resgatou, é bem, bem interessante. Então, antigamente tinha essa coisa de... na redação do jornal, né, que era tudo construído ali, os tipos, né, era... Muitas vezes a pessoa dizia assim, existe uma brincadeira em cima disso, né? Ah, quais são os signos de hoje? Ah, pega o da semana passada, né, e botava lá e tal. Acontecia, gente, era do jornal. Porque aquilo era o signo diário, né? Você teve influência de redação, que nem eu também, assim? Eu tive um pouco. Ah, né? Mas é verdade, acontece, sim. Mas então, assim, muito antigamente, tá, pessoal? Antigamente. Ó, hoje não acontece isso, né? Hoje a gente tem, dá pra fazer como é que tá o céu da semana, né? A influência... Eu vi que você prospectou tudo ali pra mim. O céu da semana. Eu não costumo trabalhar muito, no meu momento assim, de trabalho, não costumo trabalhar muito nessa questão, como é que tá o céu da semana e tudo mais. Mas eu trabalho mais no mapa individual. Gente, o Barcelos foi bonzinho, ele fez as projeções pra mim até dezembro de 2019. E aparece tudo coisa boa, graças a Deus. Então, mentira. O que acontece ali? Ali eu fiz o seu mapa. Eu fiz o seu mapa natal, né? Algumas indicações, os aspectos que um planeta faz com o outro, tanto positivo quanto os aspectos negativos, as tensões. E ali você falou da anamnese, né?
para poder ali você ler, você ver o que, que você se identifica. Sim. Claro que a gente você não conversou querido, pessoalmente vi, ainda, né? Eu não sobre vi isso. Tanta coisa negativa. Eu sou um poço de positivos. É, que você tem bons aspectos, na verdade. E ele vai ser bonzinho. E o medo de levar um livrão na cabeça. Então, tem pessoas que têm muitos aspectos negativos no mapa, tem muitas tensões, pessoas sofrem muito com isso, né? É, então, assim, falando um pouquinho dos florais, né? Sim. Em relação a isso, quando a gente vê... A partir do mapa natal, por exemplo, as indicações do mapa, aí você tem um panorama e pode começar a trabalhar com os florais ou pode começar a trabalhar a partir da conversa com a pessoa. Dos florais. Dos florais? Sim, a partida já tem um panorama, né? E a partir da conversa, para mim, é muito importante. Por quê? Como eu defino no meu trabalho, né? Eu gosto de curar pessoas. Eu gosto de trabalhar com a cura, nesse sentido, assim, da evolução, né? Da cura psíquica, de expansão de consciência, né? De transformar as pessoas, de sentir que elas podem se transformar a partir daquelas informações, né? Que está sendo repassada pelo mapa. É um acordar, né? É Sim. pegar o fio da meada, pegar o fio do novelo, aonde a pessoa não está conseguindo pegar mais na sua vida. Né? Em vários aspectos, como eu falei, desde relacionamento, a parte afetiva, a parte profissional... Porque aí a gente pode estar fazendo... Dá para fazer mapa de criança, Era né? o que eu ia te perguntar. Mapa de criança é muito interessante. Pode-se fazer mapa de cidade, de país, cidade, de projeções. Cidade, porque é muito usual, a mídia inteira chega final de 2017, por exemplo, projeta 2018. Exatamente. Final de 2018, projeta-se 2019 e os fatos que podem acontecer positivos Exatamente. Ou negativos. Então tem o mapa do... Pode? Pode, claro. O mapa de cada país, né? O mapa do Brasil, o mapa... Enfim, a gente pode fazer o mapa de criança, o mapa do adolescente quando ele tá, né, vai ingressar na faculdade, não sabe que carreira, faz um teste vocacional através ali do mapa, né, quais são as tendências que ele tem em termos profissionais, o que, que se identifica mais, né? Tudo isso a partir de uma conversação. Então, por exemplo, o mapa da criança... acontece muito, né? Por exemplo, déficit de atenção, aquelas crianças hiperativas. Isso está muito ligado com o signo de gêmeos, principalmente, porque tem uma mente assim muito elétrica. Gêmeos tem esse negócio de ser um corpo só com duas personalidades ou é mito? Não, realmente, assim, o gêmeos ele tem essa dualidade, sim. Ele tem essa dualidade entre o que a gente fala assim, né? Quando ele está lá em cima, ele está muito lá, né? Lá em cima. Quando Sim. ele está embaixo, ele tá muito aqui embaixo. Eu te pergunto e, porque e parece que às vezes as coisas não se tocam, A minha né? avó, que já não está mais na nossa forma terrena, ela era de gêmeos. E para todas as pessoas que circundavam, ela era uma. E para mim ela era completamente diferente. Então eu acho que a gêmea boa ficava para mim e a gêmea não tão. O que acontece? Ficava assim, explicando um pouquinho o signo de gêmeos, que às vezes as pessoas dizem, gêmeos é um pouco falso, né? É isso e aquilo e tal. A questão é que gêmeos tem uma hiperatividade na parte mental, porque ele é regido por Mercúrio, que é o que faz o intercâmbio da informação. Mercúrio é o que leva a informação. Né? É o trabalho, a informação. As pessoas não verdadeiras são de Mercúrio, né? Então. Então, ele rege o comércio também. Rege o comércio. Então, Mercúrio ele tem esse lado. O lado negro de Mercúrio pode ser assim, ser um pouco embusteiro, né? Pode ser essa coisa da falsidade, assim, porque vem essa coisa do comércio, da coisa do, Sim, né, do tomar lá da cá e tal. É o lado mais obscuro de Mercúrio. Mas, assim, o Gêmeos, ele tem uma capacidade... de racionalização, de abstração, ele é muito curioso, né? Tem uma mente muito rápida, muito sagaz, né? Ele está aqui, ele está lendo, mas ele está assistindo televisão e ele está ao mesmo tempo conversando com a pessoa e ele está processando tudo. Sim, né? É um PC gigante. Então ele tem uma sede de conhecimento e às vezes também não se fixa em nada porque... é muito dual, né? Ele gosta de tudo e às vezes fica difícil de decidir também o que ele quer. Então, por isso que é importante, às vezes, olhar isso no mapa para ver quais são as saídas. Como é que eu faço para esse geminiano descer um pouco mais para a terra, fazer escolhas na vida,
né? Sim. Então, é a mesma coisa no mapa de uma criança que é hiperativa. É, enfim, a gente vai trabalhar ali também, vai trabalhar um pouco com os aspectos do pai, da mãe, né? Porque eu não vou fazer o mapa da criança com a criança. Eu vou fazer o mapa da criança com a mãe ou com o pai dela. Né? A criança pode ficar ali por perto. Ai, que maravilha, dá para fazer o mapa da família. O mapa da família. Dá para fazer a sinastria, que é de duas pessoas que estão num relacionamento. Ah, o seu relacionamento está conflituoso. O que quais são os nossos pontos positivos e negativos? Onde que florais é que eu vou indicar ali? Exatamente, também os florais. Aonde que a gente acerta, onde é que a gente está errando? Né? Porque existem esses conflitos. A mesma coisa em relação aos signos que combinam para relacionamento. Eu não gosto de ser taxativo e dizer, não, esse signo aqui não combina. É escorpião, você, foge. Não... É não sei o quê, some. É Vamos gêmeos, falar. Não rola. É. É gêmeos, não rola. Foge de gêmeos. Duas coisas que são importantes a gente conhecer no nosso mapa, principalmente em relação ao relacionamento afetivo. Né? Primeiro, eu sei meu signo. Ah, qual é o signo da pessoa que eu estou tentando me relacionar, que eu quero me relacionar e tal. Mas também saber onde é que está a minha lua. Como é que eu reajo às minhas emoções internas mais primitivas? Porque a lua, ela é muito instintiva, ela é muito emotiva, ela é emocional. Como é que eu reajo com a sociedade? Porque também a lua tem a ver com a questão do brilho, né? Com a questão do social, né? Mas ela também é muito da introspecção e da emoção. Então, como que eu reajo com o público, com o outro? Como que eu reajo aos estímulos que vêm de fora? Como é que eu reajo comigo mesmo em relação ao que o mundo está me trazendo? Né? Porque a lua é nossa emoção pura. Né? Então, tem pessoas que têm uma lua... Você tem uma lua em touro. É uma das melhores luas. Olha, não estou querendo puxar... Olha, estou faceiro aqui. Meu mapa é só coisa boa. Não estou querendo puxar o saco dele, não, viu? Mas a lua em touro, ela está exaltada aqui, porque ela está num signo fixo, que é um signo de terra, né? Que é touro. Ela, então, é uma lua que ela não oscila muito, ela é mais pé no chão, né? Ela é mais racional, então ela consegue, assim, tomar decisões, né? Ela consegue, assim, perceber o ambiente, ela não é muito de viajar muito, de se instabilizar. Ela consegue manter uma certa estabilidade. Se vai e desce rapidinho. Assim. Exatamente. Então, tem, claro, que assim, a lua em touro tem essa coisa de, pode ser a coisa da posse, do ciúme, pode ser assim, um pouco ciumenta demais, possessiva demais, né? Vai depender do quanto a pessoa já evoluiu, vai depender do mapa como um todo, porque a gente daí tem que então ver o mapa da pessoa. Então já evolui bastante, porque e não... Como você é do ascendente em aquário, que é uma pessoa bem assim, do mundo, né? Uma pessoa muito ligada aos amigos, ao social, a grupos. É uma pessoa bem desapegada nesse sentido. Ó, Val, tu é desapegado, né? Val? Tá falando de ti aqui, ó. Por isso que tu é DJ. E aí, mais com o lado que você tem de ter o sol em Sagitário, Sagitário é bem mais desapegado ainda. Então, você tem essa... É interessante no seu mapa, porque você é do signo de Sagitário. Sagitário, ele não gosta muito de aprisionamentos. Ele é um signo, assim, que gosta de viajar bastante, ele gosta de bastante amizade. Sim. Ele não gosta muito que lhe prendam muito, que lhe sufoquem muito. Né? Aliás, ele detesta isso, né? E o aquário, muito menos. Aquário, os relacionamentos do aquário tem que ser relacionamentos mais voltados assim, ao humanitarismo. Ele está sempre cercado de amigos, de grupos, né? E claro que ele tem um momento dele que ele é mais individualista, né? Ele é grupal, oba-oba, tal, mas daqui a pouco ele volta pro cantinho dele, porque ele é bem de assumir aquelas posturas dele. Eu penso assim, assim e pronto, né? Ele tem uma coisa assim nos bastidores. Ah, é teimoso. Então. Bem teimosinho também. Então, levando em consideração que a sua lua está em touro, mesmo diante dessa expansão toda de ser sagitariano, de ter o ascendente aquário, né? Personalidade, uma pessoa super pra frente, uma pessoa super do mundo, né? Já virei pavão. Uma pessoa moderna. Enfim, né, que gosta das coisas modernas, gosta de tecnologia, que aquário, né, é ligado, sim, à tecnologia, à criatividade, essa coisa da informação. Sim. Por outro lado, você tem uma lua que está num signo bem fixo, né?
porque aí você consegue manter o pé no chão, porque as suas emoções, ela consegue ser adestradas, digamos assim, né? Ela consegue ser percebida, racionalizada, ponderada. É a história da Terra chamando, então. Exatamente, você, a tua Lua é mais ou menos isso, Terra chamando. E aí tem um Saturno ainda nessa casa de Touro. Né? Então, a sua Lua faz uma conjunção com Saturno, que pode falar também muito, se você não tivesse aí esse Aquário e esse Sagitário e muitas outras coisas ali que não vai dar tempo de colocar, diríamos que você poderia ser aquela pessoa muito depressiva também. Porque a Lua em conjunção com Saturno pode tornar uma pessoa muito melancólica. Já foi. Já foi, né? Já. Assim, tá ali na casa 4, fala da casa da família, como é que foi a casa da infância, talvez assim uma casa mais sossegada, né, que não tinha muito auê, que não tinha muito barulho, que assim às vezes eram um pouco castradores, né, um dos pais, uma... enfim, a Lua e a conjunção com Saturno, ela pode endurecer um pouco as emoções. Sim. Também. Família militar, dá-se a ordem, então, e a gente obedece. Então, esse Saturno aqui, ele tem a ver, porque Saturno é o pai severo, é um pai, assim, mais castrador, né? Então, sempre indica que nessa casa teve uma mãe mais firme, um pai mais firme, um avô, né? Então, sempre teve alguém com uma postura muito rígida, né? Em termos, assim, de direcionamento. Na época, eu... não entendia e não gostava, né? Mas hoje eu agradeço. Sim, com certeza, muito. Porque depois que passa, né, a gente vê, principalmente quando a gente conhece o mapa da gente, eu adoraria que as pessoas... Se fossem libertários demais comigo, eu não ia prestar. Então... Aí eu tinha avó e mãe libertárias, ou melhor, eu tinha avó impulsionadora, mãe omissa... e pai castrador. Se fosse todo mundo libertário, meu filho, isso daqui não ia dar para nada. E Aquário, dependendo da posição que ele está, principalmente numa casa 4, né? Mas Aquário tem muito isso, né? Não pode prender muito o aquariano, porque senão ele chuta o pau da barraca e ele vai embora, né? Valdo, fica aí! ele vai embora. O Val, então, que fique aí. Então, voltando assim, você tem todos os seus planetas, basicamente, assim, é tudo ligado ao hemisfério sua aqui do seu mapa, toda a parte de cima do seu mapa. Eu não sei se dá para mostrar aqui, né, para as pessoas. Ah, qualquer coisa eu mostro depois, eu faço um print e então, mostro para as pessoas. Então, é uma mandala, tá? Explicando para o pessoal, é uma mandala dividida em 12 casas, né? E essas casas ali tem, cada casa tem um signo e tem alguns planetas circulando por alguns signos. Então, aqui no seu mapa, quase todos os planetas estão na parte de cima do mapa. Então, quer dizer que você é uma pessoa muito ligada ao social. É muito dinâmica, é muito ligada à carreira, ao trabalho. Isso. Então, a sua mente, a sua vida... É 24 horas por dia ligada para o social, ligada. E isso que você fala, de inventar as coisas e já querer que aconteça. Val, tem as imagens da minha coluna online? Ainda não, mas eu conto para as pessoas. Eu acordei, né, eu já vinha, eu tenho uma passagem muito grande pela escrita. Há anos, televisão junto com escrita. E deu a louca lá um belo dia de me doar para só televisão. E o outro dia deu a louca de voltar a escrever. Mas não quis ficar fixo em nada. O que que eu lancei? Leandro Camargo Online, que circula toda segunda-feira. Aí eu voltei a fazer coluna, que só funciona na internet. Que legal. Né? E impulsiono vários assuntos, vários temas, várias fotos. É o Leandro Mais Social. E circula nas redes sociais toda segunda-feira. Né? Ela é jogada, a gente faz a edição e toda segunda-feira eu jogo para as redes sociais, contando, às vezes, o que aconteceu no final de semana, que esse meu final de semana foi corrido. Eu acompanhei a madrinha do Universo Down, que é a nossa embaixadora da filantropia. Eu acompanhei no Instagram. Ela é embaixadora da filantropia e da cultura catarinense, a Ednara Burrabi. Nós fomos, junto com a Thelminha e com o Vande, para este evento da família Down. Fui conhecer o trabalho, fiquei encantado
E acompanhando a Edinari, encontrei vários conhecidos e vários amigos nesse universo. Depois, a gente acabou conversando sobre a visita que a Edinari fez em Brasília, porque ela também é a patronesse da Feira do Livro, 2017. Olha ali, ó, tá mostrando as fotos. Eu tive que proferir até pronunciamento no universo DAO. E a Edinari, como patronesse da edição 2018 e do ano que vem, ela resolveu que a próxima Feira do Livro vai homenagear e aplaudir Portugal. Pois o que ela fez? Reuniu uma comitiva joinvilense e foi lá bater na porta do nosso queridíssimo... Deixa eu lembrar o nome dele para te contar. Ela foi bater na porta do embaixador Jorge Dias Cabral, embaixador de Portugal em Brasília, oficializar o convite junto com outras pessoas da comitiva. Essa, minha amiga, é danada. E tu vê, eu tô sempre envolvido nas coisas. A gente não pode parar, meu filho. Com certeza. E tá sempre fazendo esse trabalho social, né? Que é um trabalho, assim, bem aquariano mesmo, né? De intercambiar essas informações de evolução, né? Planetária, muito ligado a esse movimento, né? Esse movimento, assim, de evoluir, né? O lado social, o lado altruísta também da coisa, né? Então, bom, e ali no seu mapa, ele tem a missão de vida está muito ligada a essa coisa da beleza mesmo, de lidar com a estética, porque ela começa bem ali no finalzinho, já estava saindo da Casa de Libra, né? Oi. Já estava saindo, Casa de Libra, e pegou quem? Escorpião. Oh, beleza, ele vai se despedir falando de Escorpião. Viu como tem muito assunto, vai ter que vir mais vezes para falar dos signos. A gente pode voltar também numa outra oportunidade para você falar das prospecções para a nossa Santa Catarina no ano vindouro, o que vai dizer o mapa? Pode ser. E falando, mas ó, que beleza. É. Mas eu vou ficar quietinho para te falar de Escorpião. Aí. Então, Escorpião tem esse mito que as pessoas falam, né? Ah, Escorpião é vingativo e tal, eu tenho medo das pessoas de Escorpião. Não, realmente, né? Tem momentos que é para ter medo mesmo, né? É porque Escorpião, ele é um signo ligado... Ele é muito do submundo, ele é um signo que mergulha nas profundezas, nos labirintos da alma, né? Ele vai lá no fundo, porque ele é muito ligado a essa coisa da psique, da psicologia humana, regido por Plutão, que tem a ver com a psicologia. Então tá explicado. Né? Plutão, ele rege a psicologia. Então, Plutão, Escorpião, ele é um signo muito profundo. Por ele ser profundo, ele também é muito psíquico. Ele percebe muito o que vem do outro, o que o outro está pensando, o que o outro está sentindo. E nisso tudo, quando ele vai para o lado mais escuro do ser, ele pode usar isso para manipular também. Né? Ou ele pode, como ele é muito visceral, ele é muito emocional, porque ele é muito emotivo. Embora ele é um signo que é mais silencioso, ele não é de falar muito, né, da parte das emoções, ele é mais de perceber, ele é perceptivo, mas ele não demonstra muito, ele não gosta de se expor muito. Isso vai depender do mapa de cada um, tá, pessoal? Eu tô falando ao grosso modo. Então, como ele é muito, Escorpião, ele é um pouco reservado, tá? Mas não quer dizer que ele não é perceptivo, ele é muito profundo. Né? E ele é muito ligado à espiritualidade também, porque ele capta as coisas, né? Então não se pode ter medo do Escorpião. Não se pode ter medo, se pode ter medo assim. Uma das piores luas, que a gente brinca, né? Uma das piores posições para ter uma lua é em Escorpião, porque pode ser uma lua muito vingativa. Emocionalmente pode, quando tem a lua em Escorpião, pode ser uma pessoa altamente vingativa, aquela pessoa assim que mata por amor. Oi, né? não queremos. Vai ter assuntos de Escorpião para o próximo. E o seu signo é qual? O meu eu sou Libra com ascendente em Áries. Gente boa, quero saber na próxima Fala visita. Bela também, ele é o mesmo do Fala Bela, Libra com ascendente em Áries. Então é uma dicotomia legal aí, porque Fala Bela é uau. São os opostos, na verdade, porque tudo que Libra é, Áries não é. E tudo que Áries é, Libra não é. Então, assim, é sempre uma dualidade ali, a gente tenta equilibrar um pouquinho, né? Tem assunto na próxima visita, junto com os ditames de como será
início de 2019, o que a gente tem que se preocupar nesse finalzinho de 2018, início de 2019? Vamos ver. É sempre um privilégio recebê-lo. Obrigado pela sua visita. Eu tenho certeza que você é cheio de curiosidades. E amanhã, quem estará comigo ao vivo? Eu recebo a visita do nosso queridíssimo, antes de ser o nosso vice-prefeito de Joinville, o comandante Coelho. Ele é o meu amigo, Nelson Henrique Coelho, e eu vou desmembrar um pouquinho de quem é o nosso maravilhoso, nosso amigo, meu amigo, que antes de ser vice-prefeito, ele já me recebeu muito bem em Joinville, e eu vou apresentá-lo para vocês, o homem Nelson Henrique Coelho, amanhã comigo ao vivo. Super abraço, super beijo. Fiquem com a nossa programação, que continua ao vivo lá de Itajaí. E a gente continua conversando aqui, porque tem mais fofoquinha só entre nós. A gente não vai entregar o lado negativo de Leandro Camargo, mas tem, viu? Oh, não se mete comigo, não! Beijo! Like a diamond.